Atividade, galera, não relaxa! Não relaxa, nossa integridade está em jogo, porra! Avisa alguns atletas para não usar Max, porque se usar Max... É! Não usem Max! Tem uma galera no plenário ainda, tem umas 30 pessoas, e a gente vai prender essa galera, meu irmão. Invadiram, a gente tem que fazer o nosso papel, né? Se não prender ninguém nesse sanhaço, pô, seria... Mas 30 pessoas, se a gente prender 30 pessoas, não tem condição, não. Tem? Tem. Algema um braço, um no braço do outro e conduz devagarinho, todo mundo em condições, a PM apoiar melhor. Tem quanto? Tem quanto?